Olá, pessoal, tudo bem? Bom, essa aqui é uma bonequinha russa. Ela se chama Matrioska. Na verdade, é o modelo de boneca, se chama Matrioska, que é mãe em russo. Eu tenho essa boneca porque eu tenho um curso que se chama Matrioska. Esse curso ele faz parte de um processo de metamorfose que eu vou falar mais no final da semana com vocês, mais nos próximos dias. Hoje eu só quero mostrar o significado da matrioska. O que que acontece? Independente da idade que você tenha, nós estamos aí na vida como estamos, né? Só que quando a gente começa a se desenvolver, a gente começa a entrar num processo de autoconhecimento, a gente começa a voltar e nos descamar, tá? Então, a matrioska ela representa a busca interna que nós estamos fazendo, que é, por exemplo, reconhecer como funciona o corpo, como funciona a mente, como que funcionam os veículos que foram me dados. A partir do momento que você vai mergulhando dentro de você, você começa a alcançar a sua essência. E aí você vai percebendo que, de repente, quem você é hoje não é quem você é de verdade. Por quê? Muitas vezes a essência ela está lá no nosso interior. Quem é aqui que está a nossa missão, que está a nossa missão de vida, que está a nossa essência. E para a gente poder chegar nisso aqui, a gente precisa fazer o quê? Mergulhar, né? Se você olhar, aqui é como se fosse o tempo, né? Cada idade que você tem é como se fosse uma camada. Inclusive, é muito semelhante com o tronco da árvore. Se você cortar uma árvore, é possível você saber a idade da árvore pelos anéis que forma, né? Então, qual o objetivo de todo o processo de desenvolvimento pessoal? Você se descamar para que você possa curar os traumas que às vezes vêm da primeira infância, ou muitas vezes num segundo momento, lá na adolescência, né, um relacionamento. Então, cada pessoa tem a sua história, cada pessoa tem as suas camadas, tá? E esse é o símbolo que para mim representa muito essa questão de mergulhar em si mesmo. A matrioska, esse curso, inclusive, ele fala sobre hábitos. Você entende muito sobre como se formam os hábitos. Só que esse curso ele faz parte de um sistema de gestão de autoconhecimento, tá bom? Enfim, essa é a matrioska. Você é uma matrioska. Se descame, se descubra e renasça. Estamos todo mundo no mesmo barco.